a minha bota, apertei bem a fivela, já montei no meu cavalo e peguei o meu chapéu. Sou da moda sertaneja, sou da moda bem caipira, mas o que eu gosto mesmo é do bom som da viola. Som da viola, som da viola, agora é o som da viola. Som da viola, som da viola, agora Adriano Marçal é o som da viola. Alô, meu povo sertanejo de todo o Brasil, estamos começando direto aqui do Vilas Pantanal, aqui no interior de São Paulo, o programa Som da Viola. Eu sou Adriano Marçal e a partir de agora tem muita música sertaneja. Agradecendo aqui o Ari e toda a turma, toda a equipe dele aqui do Vilas Pantanal. Que honra, que prazer estar aqui pela primeira vez, acordando 5 horas da manhã com o galo cantando. Eita, coisa boa! O cenário é espetacular. Vocês estão vendo as imagens aí, é lindo demais da conta. Bom, já chegando, cantando, Gi Moreno e Ed Carlo. Isso. Aê, vamos cantar? Só modão dos bons. Vai lá então, segura! As coisas em meu quarto, fiquei muito triste, revirando os meus velhos papéis, o que foi que achei? Sua foto amarela esquecida estava jogada. Num instante me vi na saudade e depressa perder. O passado já quase esqueci, retornou no quarto, e o retrato mostrou-me seu rosto quando eu chorei. Alucinações de amor, as recordações de alguém, velhas lembranças que o tempo levou, mas não destrui. Se eu soubesse amor que hoje encontraria, teria queimado esse seu retrato quando você partir. Pensava que já não lembrava as nossas desventuras e tivesse curado de tudo o quanto já sofri. Eu pensava que já não pensava em nosso romance, que você fosse apenas um caso dos que já vivi. Mas agora vendo seu rosto, sei que me enganei. Você é um resumo de tudo que eu sonhei pra mim. Alucinações de amor, as recordações de alguém, velhas lembranças que o tempo levou, mas não destrui. Se eu soubesse amor que hoje encontraria, teria queimado esse seu retrato quando você partir.
Eita, moda boa. Como é que vocês estão, companheiro? Opa, Tudo beleza? E o mar da conta? Opa, tranquilo, melhor agora. Que bom, rapaz, que bom. Rapaz, deixa eu te perguntar, você se espelha em algum cantor, alguma dupla? Quem que você gosta? Veja bem, eu não espelho, assim... Eu canto sertanejo primeira e segunda voz. Aí muita gente fala, porque você canta a música do Zé Rico, você gosta de cantar a música do Zé Rico, você canta a música... Gosto, sim, de cantar a música do Zé Rico. Mas a gente vê aí das críticas, né? As críticas porque o cara imita o Zé Rico, o cara não sei o que lá, mas tudo que eu canto é nessa linha. Sim. Né? Tudo que eu canto é nisso aí. Então eu canto música de todos os cantores, assim, dentro do sertanejo. É que você lembra o Zé Rico, assim, o jeito de cantar. Sim. Mas é o seu estilo. Sim, é o meu estilo. Mas só que muita gente fala que eu imito o Zé Rico. Tem muita até crítica, né? É mesmo? Até, inclusive, eu estava falando com a minha esposa, né, ontem, falei assim, eu não vou usar boné mais, né? Eu não vou usar boné mais. Agora o óculos, não, meu óculos é de grau. Eu me enxergo muito bem. É claro. Então... O óculos eu uso ele durante o dia e à noite eu uso outro branquinho, mas eu gosto de usar porque é de grau, não me perturba nem nada. Sim. Mas fica aí essa... O pessoal meio que confunde, assim. O pessoal aí que... sem noção. Tá? Sem noção. Tá? Então, lógico, o Zé Rico foi pra mim, é um dos maiores cantores sertanejos que existiu, né? Mas eu não quero ser o Zé Rico, nunca ninguém vai chegar a ser o Zé Rico, né? Até quem sofre muito com isso também, Marcos Paulo e Marcelo. Demais da conta, sofre né? demais com isso, porque das críticas das pessoas. Então é um negócio muito bem complicado. Quem critica é que não entende. Mas é isso aí. Daí, companheiro, como é que você tá? Mesmo, né, Marcel? Marcel, primeiramente, eu queria deixar o meu abraço para você, meu querido. E é um prazer muito grande estar aqui no teu programa hoje. E dando um abraço a todos os nossos seguidores, né, das redes sociais aí, e desejando um abraço a todos aí. Bom demais. Como é que você tá, gaiteiro? Tá tudo certo aí? Bem-vindo aí. Como é que é o nome do gaiteiro? O gaiteiro é o Gustavinho. Ei, Gustavinho. Vamos trabalhar, Gustavinho. Vamos lá, mais uma. Vamos lá. Vamos mandar mais um modão? Vamos mandar Pedras. Zezé de Camargo e Luciano. Nada a ver com o Zé Rico, hein? Não tem nada a ver com ele. Vamos lá, então. Melhor não dizer nada do que pensa, do que vai fazer da vida. Pode ser que você pegue um caminho sem sair e não tem outro jeito a não ser voltar pra mim. E lá fora a chuva vai molhar teu rosto, desmanchar os teus cabelos. Madrugada vento frio, vai ser outro pesadelo quando você se olhar e se encontrar sem mim. Se a gente ficar longe um do outro, vai pintar tanta saudade. De vez em quando apaga a luz e o escuro da cidade faz a gente tropeçar nas pedras que estão pelas ruas. Por isso pare e pense, dá um tempo. Se a gente aqui comigo não caminha contra o vento, para não correr perigo, se essa dor doer em mim, a metade é sua. Eu e você por aí outra vez. Eu e você, nosso amor. Não vou deixar você sair de mim. Não vou deixar você sair assim da minha vida. Se a gente ficar longe um do outro, vai pintar tanta saudade. De
vez em quando apaga a luz e o escuro da cidade faz a gente tropeçar nas pedras que dão pelas ruas. Por isso pare e pense, dá um tempo, se ajeite aqui comigo, não caminha contra o vento, para não correr perigo. Se essa dor doer em mim, a metade é sua. Eu e você por aí outra vez. Eu e você, nosso amor. Não vou deixar você sair de mim. Não vou deixar você sair assim da minha vida. Eu e você por aí outra vez. Eu e você, nosso amor. Não vou deixar você sair de mim. Não vou deixar você sair assim da minha vida. Ei, música bonita. É música que o povo não canta. Eu não vejo ninguém cantar essas modas aí. Né? E vocês vieram com um repertório diferenciado. Mas gosto de umas coisinhas meio doidas. E bonita a música. A música é bonita, é muito bonita essa música. Eu digo que o pessoal tá muito no Saudade Minha Terra, telefone mudo. Sim, né? sim. Esquece que lá atrás tem músicas lindas como essa. Música linda é uma música nossa que a gente vai cantar aqui agora. Oh, duvido. Essa é música é a música da... Nasceu de nós aqui. Coisa boa. O modão aqui. Companheiro. Com certeza. Então eu vou fazer o seguinte, vocês vão cantar. Cante e de lá eu já vou pro intervalo. Depois nós voltamos. Maravilha. O nome da canção é Que Falta Você Me Faz. Oh, barbaridade. Vamos lá? Essa tá no primeiro trabalho da dupla, Tá né? no De primeiro Morena trabalho de Cara. nosso aí. Vamos lá então, meu povo. Tocar, meu telefone não toca. Eu vou pro intervalo, gente. É muito rápido e daqui a pouquinho eu tô de volta direto do Vilas Pantanal. Segura que é rapidinho, sai daí não. Será que você já me esqueceu? Da viola, da viola. Meu povo, de Moreno e de Carlo aqui no nosso programa. É o som da viola. Eita, que alegria, que prazer estar voltando para São Paulo e pela primeira vez aqui no Vilas Pantanal. Rapaz, tem uma moda que eu gosto demais da conta, eu vou pedir para vocês. Memória Esquecida. Rapaz, essa moda é boa, hein? Nossa. Essa moda, Modão, né? essa moda aí, essa moda aí eu gravei ela Gravou? há uns anos atrás, quando eu era parceiro, o antigo parceiro dela, Certo. que é o compositor dessa música, é o Campanário. Ah, sei. Sim, então a gente gravou essa música. É linda essa demais, Memória cara. Esquecida, né? Essa música ela é muito bonita. Bonita demais da conta. Vamos mostrar pro povo então? Vamos mandar essa música para os nossos seguidores, né, o Di Moreno? Vamos nessa então, Vamos ó. lá. Vai lá! Eita, nós! Vilas Pantanal! Ai, que vontade de ouvir de novo moda sertaneja que hoje não se faz. Parece até que a sensibilidade ficou na saudade, não existe mais. E dói saber que alguns artistas que alcançaram sucesso na vida usaram tanto sertão como história que hoje da memória ficou esquecida. Ai, que vontade de ouvir agora o som da viola num pacote bom,
lindas guaranias que a gente arrepia no som da magia do acordeon. Cadê um tal cantador de verdade, com simplicidade, alma e coração, apaixonado pela natureza, cantava as belezas desse meu sertão. Ô, moda bonita, demais da conta. Quanta saudade da terra tombada, o fogão de lenha e o cafezal em flor, e o cantar da Cristina Siriema, que já foi o tema de canções de amor. Até a linda coxa de retalho, serviu de agasalho, já não lembra o ano. A mãe de leite de pinho presente, hoje ninguém sente a falta que ela faz. Ai, que vontade de ouvir agora o som da viola num pagode bom. Lindas guaranias que a gente arrepia no som da magia do acordeon. Já nem se lembra um velho candeeiro que foi o primeiro rei do estradão. Eu agradeço o progresso que vejo, mas o sertanejo ainda é sertão. Eu agradeço o progresso que vejo, mas o sertanejo ainda é sertão. O sertanejo ainda é sertão. Isso mesmo. Que barbaridade. É isso aí mesmo. Meu Deus do céu. Pra arrepiar. Sertanejo. Moda linda, né? Demais da conta. Que cabeça, hein? Nossa. Pra fazer um modão desse, né? O cara tem que ser bom. Dá a impressão que são vários que fez, né? Porque é uma coisa muito bem... É uma obra de arte. Uma obra, uma coisa muito doida Impressionante. demais. O Zé Abração Rico- pra você, campanário. O Zé Rico chegou a Modão cantar essa da moda hora. ou não? Abraço. O Zé Rico chegou a cantar essa moda? Eu acho que não. Chegou a cantar e foi um sucesso dele isso Nossa, aí. é né? verdade, Foi um verdade. sucesso dele isso aí. Memória esquecida. Memória esquecida. Verdade. Vamos lá, vamos cantar mais. Vamos lá, vamos pro Chico Rei Paraná. Vamos lá. Aí é bom também. Eu sei que o meu pranto é o teu maior prazer. Tua alegria é me fazer sofrer por teu amor, por te querer. Olha, você precisa só mudar mais um pouquinho, deixar de lado esse teu jeito mesquinho. Caso contrário, eu terei que te esquecer. Às vezes querendo a gente deixa de querer, às vezes amando a gente deixa de amar. Às vezes quando encontra o amor rebelde assim, de tanto amor a gente acaba por odiar. Às vezes querendo a gente deixa de querer, às vezes amando a gente deixa de amar. Às vezes quando encontra o amor rebelde assim, de tanto amor a gente acaba por odiar. Olha, você precisa só mudar mais um pouquinho, deixar de lado esse teu jeito mesquinho. Caso contrário, eu terei que te esquecer.
Às vezes querendo a gente deixa de querer, às vezes amando a gente deixa de amar. Às vezes quando encontra o amor rebelde assim, de tanto amor a gente acaba por odiar. Às vezes querendo a gente deixa de querer, às vezes amando a gente deixa de amar. Às vezes quando encontra o amor rebelde assim, de tanto amor a gente acaba por odiar. Vamos demais da conta, meu povo. Eita! Maravilha. Que musicão, hein? Chico Rei Paraná não tem moda ruim. Só muito, muito boa mesmo. Mas vamos fazer o seguinte, gente. Nós vamos dando sequência aqui no programa O Som da Viola. Eu quero agradecer mais uma vez aqui o Vilas Pantanal, agradecer de coração aí a dona Angélica, o seu Vinícius, que está nos trazendo aqui para o Vilas Pantanal. Quero mandar um abraço pro Sorato, né? Obrigado aí, o Sorato Júnior, professor Maurício, um abraço para vocês aí. Estão sempre acompanhando aí o nosso programa. Obrigado de coração aí. Tamo junto aí, tá bom? E dando sequência aqui no melhor da nossa boa música sertaneja. É isso aí, meu querido. Vamos cantar mais uma? Rapaz, queremos primeiro falar do nosso... Vender nosso peixe, Claro, né? vamos aproveitar, Vender né? o nosso peixe das nossas redes sociais, né? Isso aí. Nós estamos em todas as redes sociais. Instagram, Facebook, YouTube, TikTok, Então por tudo. Kawaii, aquela... Né? Estamos viajando por ali tudo, né? Estamos andando aí, né? É só pesquisar Di Moreno e Ed Carlo, vai achar tudo que é nosso lá. Eita, coisa Tudo boa. que é bagunceira nossa. Não acha vai quem não tá lá. Só não acha quem não quer. E estamos aí na pista aí, né? Estamos precisando de empresário, né, Sim, meu sim. companheiro? A dupla é verdade. boa. Porque nós estamos aí, né? Por enquanto nós estamos independentes. Sem né? empresário Corre ainda, né? daqui, corre dali, sem empresário. E nós estamos aí em busca da luta. Mas daqui a pouco Tá? Deus vai abrir uma porta aí. Estamos aí, Se Deus quiser. temos banda boa, temos banda muito boa. Enfim, nós não gostamos muito de tocar, nós gostamos mais de cantar. Vamos lá. Mas é isso aí. O contato está passando aqui na tela, aqui, tá? Sim, sim, O pessoal sim. pode achar aí nas redes sociais, pode Maravilha. ligar. Se for para contratar, pode ligar cobrar também? Opa! Para contratar, né? Para contratar. Ligar por Aí ligar, não. sim, aí nós aceitamos. Hoje ligação é muito pouco, né? Hoje é tudo WhatsApp, né? Ah, não, hoje eu, aliás, eu nem gosto de telefone. Eu também não gosto de atender e nem de ligar. Telefone Quem quiser falar comigo, chama no WhatsApp. Vamos cantar? Mas vamos lá. Vamos lá, então. Vamos cantar um modão que nós regravamos, né? A gente peneirou lá do passado e regravamos essa canção, né, de Moreno. Sim. É uma a canção do linda Carlos Gonzaga, demais, né? A gente sabe? Né? Uma versão passou do em Carlos sertanejo. Gonzaga, né? E nós foi metido e fomos lá e gravamos. Tá certo? Vamos lá? Vamos mostrar pro povo aí? Não te esqueças, meu amor, que quem mais te amou fui eu. Sempre foi o teu calor que minha alma aqueceu. E nos sonhos para dois viveremos a cantar. Do fundo do baú. Ótima escolha, hein? Nos teus braços sem querer, quase sem te comparar. Não consigo te esquecer. Ó Diana, vem sonhar. Eu te quero, meu amor. Vem trazer-me o teu calor. Vem, querida, minha vida,
Vem depressa que eu te espero, eu te quero. Da viola. Estamos de volta aqui com o programa Som da Viola, meu povo, e agora comigo aqui, ó, Gianluca e Marcos Reis, moçada boa na viola. Como é que vocês estão? Firme? Bom demais, Adriano. Prazer muito grande estar aqui, né? Prazer é nosso, cara. Obrigado. Obrigado pelo convite, Adriano. Um prazer imenso. A gente é de São Roque, interior de São Paulo, a tarde da terra do vinho, lá de São Roque, lá, e viemos prestigiar vocês aqui, trazer um pouco da cultura caipira para vocês também aqui. E o prazer tá conhecendo vocês, tá? O prazer é todo nosso. Tamo junto. Vamos sentar o dedo na viola? Bora. Vamos nessa. Vamos lá então, segura! Gianluca e Marcos Reis. Caminheiro que lá vai indo pro rumo da minha terra, por favor faça a parada na Casa Branca da Serra. Ali mora uma velhinha chorando um filho seu. Esta velha é minha mãe e o seu filho sou eu. Oi, caminhei, leva esse recado meu. Oi, caminhei, leva esse recado meu. Caminheiro, diga pra mãe zelar bem do que é meu, cuidar bem do meu cavalo que o finado pai me deu. O meu cachorro campeiro, meu galo índio picador, minha velha espingarda e o violão chorador. Caminhei, me faça esse favor. Caminhei, me faça esse favor. Caminheiro, diga pra mãe para não se preocupar. Se Deus quiser esse ano eu consigo me formar. Eu pegando meu diploma vou trazer ela pra cá. Mas se eu for mal nos estudos vou deixar tudo e volto pra lá. Oi, caminhei, não esqueça de avisar. Oi, caminhei, não esqueça de avisar. Bom demais, mas bom demais da conta. Gianluca e Marcos Reis.
Da onde é que vem a inspiração aí da viola, companheiro? Ah, rapaz, a inspiração minha é bastante, né? Logicamente, é um carreiro goiano paranaense, que eu acho que é uma das maiores inspirações da gente aí, né? A dupla foca muito no estilão do goiano paranaense. Cacique Pajé também. Zé Mulato Cassiano, com Bom certeza. demais, hein? Só citou os bons, só. Uai. Mas só tem coisa boa, né? Só os É chiques. mesmo? Só... Vamos largar mais isso uma? aí. Vamos fazer mais uma então, aí. Qual é que vai, parceiro? Vamos fazer a mala amarela? Pode ser. Boa também. Não, volta. Vamos voltar, Marta. Corta. Direto. Vai lá. Era 4:30, passava um pouquinho, fosco, clarinho, rasgava o varjão. Era o trem noturno que vinha apontando e logo parando na velha estação. Meu corpo tremia, meus olhos molhados, o meu pai do lado e a mala no chão. Beijei o seu rosto e disse na hora: o mundo lá fora me espera, paizão. Entrei no vagão, corri pra janela e a mala amarela do velho eu catei. O trem deu partida, soprou bruscamente, ali novamente sua mão eu beijei. Um pouco pra diante vi minha casinha e minha mãezinha de pé no portão. Ela não me viu e o trem na corrida, ouvi as latidas do velho sultão. Certo senhor da poltrona vizinha dizia que vinha do Paranazão e disse também com jeito cortês: é a primeira vez que deixo o sertão. Pedi seus conselhos e ele me disse: seu moço, a velhice é dura demais. Eu sou bem mais velho e posso aconselhar: é duro ficar distante dos pais. Eu nunca esqueci o que o velho falou e o tempo passou e pra casa voltei. Quem fica distante jamais se conforma. Lá na plataforma meus pais avistei. Desci comovido, abracei ele e ela, e a mala amarela, meu filho, eu não vi. Meu pai, acredite na fala de um homem, pra não passar fome, a mala eu vendi. Que pena, ela é minha lembrança. Eu trouxe de herança do seu avô, mas deixa pra lá, eu vou esquecer. A herança é você e você já voltou. Eita, coisa boa! Bom demais. Quero convidar aqui o Ari. O Ari, caboclo bom demais, que abriu a porteira aqui do Vilas Pantanal pra nós aqui. Ei, Arizão, como é que você tá? Bom? Aqui é Adriano Marçal. Aê, menino de Santa Catarina. Tubarão. Tem que visitar nós lá aí. Só tem rico lá, Tubarão, né? Será que tem? Ah, deve ter, porque eu não faço parte do meio. Eu vou falar com Adriano Marçal, só esconde o leite, né? Ari, gostaria que você falasse um pouquinho aqui desse espetáculo de lugar, né, que é o Vilas Pantanal. Ô, Adriano, o pessoal, seus ouvintes aí, é o seguinte, a gente fez aqui, no começo o intuito era fazer uma coisa só para amigos, né? E depois fomos fazendo, aumentando, e uma coisa bem caipirão mesmo, né? E na pandemia, graças a Deus, nós confortamos uns 300 programas aqui, inclusive o Marcelão, TV Cultura faz hoje aqui. Hoje, por exemplo, tem bastante gente boa que vem aqui, né? Uhum. E a gente, na pandemia, estava todo mundo naquela situação difícil, né? Arrumando patrocinador e tal. A gente fez a nossa parte, né? Porque trouxemos muita gente boa aqui, né? O pessoal regional, o pessoal também mais conhecido. E, graças a Deus, o nosso intuito aqui é ser uma casa caipira mesmo. Caipira. E não queremos mudar. Não é que a gente não tem nada contra universitário, contra ninguém, entendeu? Música boa de qualquer estilo. Mas a gente quer manter aqui a ser um ninho do sertanejo mesmo. Você está de parabéns, viu? Para qualquer lugar que você aponta a câmera aqui,
É um cenário. E parabéns também, porque eu vejo aqui que você, nos apartamentos, cada apartamento tem um nome de uma atração, de uma dupla, de um cantor. E o legal é que você está prestando homenagem em vida também, né? Inclusive, o palco aqui é do tá como Tião Carreiro, ali atrás tem o palco do Zé Rico, a gente tem o casarão do homenagem ao Goiá, né? E tem a Casa do Pardim, que é um museu, né? É um museu assim da roça, um museu sertanejo, lá tem um monte de coisa lá antiga lá de vários artistas, LP, essas coisas todas. E tem o salão do Bob Joy ali, que é uma lenda country também. E a gente os apartamentos, cada um tem o nome de um, Linares é Rico, Tião Carreiro, tem todo mundo, o Marcos Paulo Marcelo, que é amigo nosso, o Gilberto Gilmar, Edson Uzi, Rio Negro Solimões, João Carreiro, lá em casa tem Tunico Tinoco, lá em casa também tem um monte de apartamento lá que é pertinho daqui, lá tem Tunico Tinoco, Divino Donizete, Zirizalo, Lili Léo, Ziquezec, tem todo mundo. Nós somos mesmo do caipirão mesmo, né? Isso que é bom. Tá bom? Tamo junto. Ari, obrigado, viu? Obrigado aí pela estadia, obrigado aí por esse momento especial. O dia que você quiser ir lá pro sul lá, não esquece de passar lá em Tubarão lá. E aqui a casa é sua, sempre que você passando por aqui, tem pouso aqui, hein? Coisa boa. Obrigado, tá? Abraço. Esse é o Ari, bom demais. Vamos cantar pro Ari? Vamos cantar uma moda pro Ari. Ari é parceiro nosso, sempre estamos juntos aí no Vilas Pantanal. Isso aí. Sempre bem acolhido por esse rapaz aí. Show de bola. O que vocês vão fazer agora? Claro que vai. Vou fazer um Teodoro Sampaio então para dar uma. Bom também. Vamos lá. Meu bem, eu queria que você voltasse ao menos pra buscar alguns objetos que na despedida você não levou. Da viola. Estamos de volta, meu povo, meus amigos, Jean Lucas e Marcos Reis. Vamos meter viola? Bora. Chama na viola. Comprei uma mata verde do Coronel Ventureiro. Fiz um rancho de barrote, amarrei com 5 alcambira. Fiz na beira da lagoa, só para pesca traíra. Eu não me incomodo e me chamem de caipira. No lugar que um índio canta, muita gente se admira. A nua fiz de paineiro, varejão de guaiúba, a poita pesa uma roupa, 2 remos de sucupira. Se joga a pra fanar, sozinho o homem não tira. Capivara é bicho arisco, quando cai na minha mira. Puxo a e jogo a flecha, lá no barranco revira. Eu sou grande pescador, também gosto de catinga. Quando eu entro num pagode, não tem quem não se admire. No repique da vida
tatuapé, até as moças suspiram. Muita gente não conhece o cantar da corruia, nem sabe o gosto que tem a pinga com sucupira. Morando lá na cidade não se come cambuquira. É por isso que eu gosto do sistema do caipira. Pode até ficar de fogo, ele não conta mentira. Bom demais da conta. É isso aí, pessoal. Pra quem quiser seguir a gente, é Gianluca e Marcos Reis, igual tá escrito aí pra vocês. E o telefone é 11 9 3350 4207. Contato para shows, eventos aí. E nós atendemos todo o Brasil e mais um pouco, né? Só chamar. Nós é igual amigo chato, chamou, nós vai. Vamos cantar mais uma, vamos lá. Vamos lá então. Qual que vai, parceiro? Vamos lá então dar uma moda chamar Capial pra vocês. A parede esfumaçada lá por dentro do ranchão, Carne de bicho mateiro no mormaço do fogão. A taipa toco de brasa, lá na trempe é um panelão. o tempero da comida cheira em todo o casarão. O caboclo está contente lá no fundo do sertão. A chupana é de barrote, a armação feita de pau, é o castelo do caipira, morada do Capial. O bicho mateiro desce da capoeira fechada, Gavião voa de fasto, preparando a emboscada. Onça ruge na montanha e o boi berra na invernada. vem capivara criando lá no meio da porcada. Capial lá tem de tudo, nós aqui não temos nada. A chupana é de barrote, a armação feita de pau, é o castelo do caipira, morada do Capial. A paca vem no carreiro e o capial tá na mira. É no baque da Laporte que a caça deita e revira. Adoram uma caçada, mas não dispensam gatilho. Ele só anda descalço, marra a calça com embira. Ser doutor é muito fácil, o difícil é ser caipira. Bom demais da conta. Vamos com a última. Vamos. O que vocês querem fazer aí? Zé Mulato mesmo? Zé Mulato e Cassiano? Zé Mulato Cassiano. Bom também, hein? O Diário do Caipira. Eita, vamos lá então. Segura, moçada.
está minha raiz? Hoje quando eu acordei, fiz oração, costumei. Antes de tomar café eu me banhei na cachoeira. Caminhei lá pro curral a desleitar a rancheira. Parei pra soltar o canto do sabiá laranjeira. Passarinho apaixonado de trás do canto magoado, a poesia brasileira. Eu já morei na cidade, mas não pude ser feliz. Voltei a viver no mar, onde está minha raiz? Vou rematando. Bom, eu quero agradecer vocês. Muito obrigado, viu? Obrigado de coração. O prazer é muito grande estar aqui. A gente agradece. Parabéns pela dupla. Obrigado. Vamos demais. Quero agradecer a Neuza Campos, sempre indicando boas atrações aqui pra nós. Neuza, um abraço pra você e muito obrigado, tá bom? Gente, obrigado pelo carinho e a gente volta na próxima semana, se Deus quiser. Obrigado, um abraço, valeu, Vilas Pantanal, valeu! Gaviões